Fala aí, amigos, tudo bem com vocês? Estamos aqui, aquela avenida que vocês estão vendo ali, ó, é a Avenida Fernando Correia da Costa, perto com o trevo aqui do Santo Antônio. E eu estou aqui para mostrar para vocês um imóvel onde eu gostaria de fazer algumas coisas. Cadê a Nadine? Nadine, você está fugindo de mim? Não. A Nadine está aqui com nós também. E nós vamos mostrar ali um barracão que é da minha mãe, que ele está ali para alugar, mas nós estamos pensando em fazer alguns eventos aqui do YouTube, porque o pessoal está querendo aí vir para cá para participar do canal e tudo mais. E então acho bastante legal aqui, que é um barracão bastante grande e está ali disponível para a gente fazer eventos aqui no canal. Tem esse terreno aqui, é da minha mãe também, vem até aqui. Aqui tem uma rua aqui, né? Tem um terreno grande aqui que daria de repente até para interligar ali no barracão. E assim, por enquanto eu gostaria de fazer o encontro aqui com o pessoal aqui, cara, nesse barracão aqui. Eu acho que seria bastante bacana aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês, que é um local bastante interessante. Realmente aqui tem estacionamento com até cercado aqui, com bastante segurança. Nós vamos entrar ali no barracão. Tem um portão grande aqui, um acesso muito legal. O meu pai tá ali, ó. Ele vai passar um pouco dos detalhes daqui do barracão. É um barracão sim que dá para você montar empresas aqui. É. O endereço aqui é próximo ali da Avenida Fernando Correia, mas aquela rua ali, o endereço é Rua dos Curiós. Número? Sei lá, não sei. 158. Rua dos Curió, número 158, o bairro é o quê? Parque O'Hara aqui, né? É. Ainda Parque O'Hara, ainda é. Aí nós temos aqui esse galpão grande aqui, ó. Tem dois escritórios ali. Tem banheiro ali. Tem dois banheiros, inclusive. Olha, eu tô aparecendo ali. Tem banheiro masculino, feminino. Inclusive foi recém feita ali uma troca de, né, dos equipamentos do banheiro aqui, né? Olha só, banheiro aqui feminino, masculino. Então assim, é um local bastante bacana pra gente fazer o evento aqui, né, de chamar aqui os inscritos aqui, fazer alguma atividade legal aqui do canal, de repente fazer, distribuir algum prêmio aí pro pessoal que ajudar aí. Eu acho que vai, quer dizer, com certeza vai ser bastante interessante. O barracão aqui tem uma estrutura muito, muito bacana, tanto para nós como para montar, se alguém quiser alugar para montar alguma empresa. Tem uma rede de elétrica muito forte, ela dá para suporte aqui muitos equipamentos pesados de empresas. Já está bem no jeito aqui para trabalhar aqui. 12 por 20. O tamanho do barracão aqui, o pai está falando que é 12 por 20. 240 metros quadrados, mais o estacionamento lá de fora, que inclusive tá até com grade ali, né? Tem a segurança boa. A gente vai mostrar aqui que o barracão fica na esquina, né? Tem inclusive espaço aqui externo que fica longe da rua, né? Mostrei o estacionamento ali. Vamos mostrar ali mais perto aqui, o estacionamento cercado. Aqui cabe quantos carros? 8 carros. Esse carro vai ter pra 8 carros. Cabe 8 carros aqui, cercado, fica com segurança. Bem iluminado, né? Tem iluminação tanto pra lá como pra cá. Tem várias câmeras aqui, mas parece que elas talvez não estejam funcionando. Dá pra aproveitar pelo menos a rede, né? De repente. Vou mostrar aqui a esquina que ele fica aqui. Ali é a Rua dos Curiosos, né? É. E aqui é o quê? Como que chama essa rua aqui? Como chama essa rua? Beija-flor? É Rua dos Beija-Flores. Ah, Rua dos Beija-Flores. Com a dos Curiosos. Rua dos Beija-Flores, de esquina com a Rua dos Curiosos. Vou até mostrar aqui. Aquela empresa ali, a Brava, é interessante que ela aluga equipamentos para Pra shows, essas coisas. Não tô fazendo propaganda aqui, ó.
Tô falando isso que de repente se a gente precisar, né, já tá ali, ó. Deus me livre. É caro? Monta de caminhão fechado, né? Oh, é? Carreta, carro gigante. Aí sim, inclusive você tava falando que as carretas aí que vem trazer os equipamentos, sobe ali, quebra ali, ó. Tudo, depois já trocou. Você lembra aquela ali que não foi lá? Trocaram e quebraram de novo. Quebraram. Aí, ó, aqueles ar lá, infelizmente, os ar estão tudo deteriorado. Vai ter que arrancar e jogar fora, tem que colocar novo. Mas a instalação tá perfeita. É um barracão assim que... Tem uma boa localização, na verdade. A Avenida Fernando Correia fica ali, ó. O viaduto, né? Viaduto ali, fica o trevo pro Santo Antônio, né? Fica bem na entrada da cidade. Então, assim, pra uma empresa é legal, né, pra vir caminhão aqui, porque não precisa entrar muito pra dentro da cidade, né? Chegou aqui é bem próximo ali da... Saída aqui pra São Paulo. Multimaster. A empresa serve de referência? Atrás dela. Atrás da Multimaster aqui, ó. Se alguém quiser saber o local, né? Porque eu estou pensando aqui em fazer um evento aqui para chamar os inscritos aqui, para nos reunirmos aqui uma hora aí e fazer alguma coisa bacana, porque eu percebi que o pessoal foi atrás de mim lá no Shop 3 Américas lá, e então, e o pessoal tá cobrando bastante sempre em vídeos aí. Enfim, vamos terminar aqui com o endereço. Aqui é Rua dos Curiosos, esquina com a Rua dos Beija-Flores, número 158, pela Rua dos Curiosos. Aí tem o telefone ali, não sei se tá dando para enxergar aqui, ó. É, mas eu vou falar aqui, de repente, se alguém interessar, né? Apesar que eu estou com interesse aqui de fazer o evento aqui, mas... O barracão é do meu pai e da minha mãe, de repente, se você quiser fazer algum negócio com ele aqui, ó. 981202462, tá com preço muito em conta, na verdade, tá R$2.500, né? R$2.500 você aluga esse barracão gigante aqui. Se eu não ficar com ele, de repente eu fico com ele. Que eu mesmo pago esse aluguel aqui, eu fico com ele. Porque R$2.500 pra um barracão desse aqui, de repente eu uso ele no canal. Eu mesmo pago ele, já vou ficar com ele. De repente tô pensando aqui, cara. Mas se quiser chegar aqui antes de mim aqui, de repente você aluga primeiro que eu aqui, cara. Mas não sei não, tô pensando, cara. De repente não... Estou oferecendo aqui, mas de repente eu mesmo fico com esse barracão aqui. O barracão é muito grande, realmente. Tá com um piso bastante perfeito. Esse aqui passou uma tinta aqui e tá zerado, né? Tá lisinho, né? Não tá esburacado. Isso aqui é facinho pra pintar. Só 5 anos de uso. O barracão tá zerado. Tem segurança boa, localização boa, estrutura boa. Parede dobrada. Parede espessa. Pra derrubar essa parede aqui, o ladrão vai ter muito trabalho. Segurança que realmente é muito boa, só precisa dar uma limpadinha, né? Trazer alguém pra ajudar aqui, né? Pagar alguém pra tirar umas teias aqui e uma poeira, mas tá... O único barragão que permite da prefeitura, documentação, tudo. Ah, sim, é que meu pai tá falando que sim, que se for uma empresa que gosta de trabalhar assim tudo ao pé da letra da lei, né? Gosta de documento, todo documentado e... Pelo jeito, aqui próximo dessa região, você não vai encontrar um barracão com todas as documentações certinhas para você trabalhar aí lá na prefeitura, tirar alvará, essas coisas, né? É, agora a gente, acho que já vamos finalizar aqui o vídeo, já deu para ver aqui o endereço, né? A gente já vai terminar aqui. Aí tem essa grade aqui, né? De repente, porque aqui é muito calor, se quiser deixar aberto assim, mas se quiser ter uma segurança, tem mais essa grade aqui, né? Enfim, é bastante completo realmente. Acho que dá pra fazer muita coisa. Quer dizer, com certeza dá pra fazer muita coisa bacana aqui. Então é isso aí. Nós vamos indo aí que nós vamos dar uma passeada aqui e gravar em outro lugar ainda. Falou?